Momento Data Insights, apresentado por InterSystems. De volta com mais um Momento Data Insights aqui na MIT Technology Review Brasil. A gente tem falado com a InterSystems aqui nessa nossa parceria no podcast sobre Open Health e desse mundo que a gente tem conhecido cada vez mais e entendido de que forma a tecnologia está dando suporte para essa jornada, que lá na frente, como você já acompanhou, e se não acompanhou, eu faço o convite para acompanhar no nosso primeiro episódio, tem beneficiado os pacientes para uma experiência cada vez mais customizada no atendimento. E aí, claro, continuam comigo aqui nessa conversa o Marcos Simão, que é Sales Manager da InterSystems, e o João Alvarenga, que é Diretor Executivo de TI e Digital do Grupo Fleury. Eu quero retomar a nossa conversa, senhores, pegando carona na fala do João na nossa última conversa, em que você detalhava, João, como cada vez mais as tecnologias vêm dando suporte para esse processo de customização do atendimento. Você elencou desafios, elencou as tecnologias e, na base de tudo isso, os dados. E isso está na essência do Open Health. Você é um cara que atua como uma liderança importante na área de tecnologia, lidera uma equipe enorme aí no Fleury. E aí a minha pergunta para você é a seguinte. Dentro desses aspectos que você descreveu para a gente no nosso encontro da semana passada, há alguns mais desafiadores do que outros. O que a gente ainda precisa avançar? E aí eu vou perguntar aqui e você me diz se eu estou errado ou não. O primeiro tópico é melhorar a qualidade dos dados? Claro, acho que são vários desafios, sabe? Mas sem dúvida nenhuma, isso é condição, é pré-requisito. É pré-requisito. Mas a notícia boa é que a tecnologia está avançando muito em relação a isso, sabe? Então, dados desestruturados, que antes eram difíceis, demoravam-se para a gente conseguir melhorar aquela qualidade, a gente já está conseguindo extrair e dar um automatismo muito grande nisso, né? Principalmente nos ETLs que a gente tem hoje, muito mais modernos, principalmente em aprendizado de máquina, que já nos ajuda bastante em relação a isso. Mas a grande questão, né, é ter, no final do dia, é ter uma base estruturada de dados, com dados internos, dados externos, dados estruturados, não estruturados, exames de imagem, exames de diagnóstico, exames de DNA, exames de genética. E isso é muito importante, né? A correlação entre os familiares, que é muito importante isso na medicina. A partir do momento que a gente tem essa unicidade de base, com cada cliente, cada paciente, tendo o seu prontuário eletrônico, com todo o seu histórico de vida, e que tenha fácil acesso dos médicos, dos seus médicos, os médicos que ela queira liberar aqueles dados, e com a ajuda de inteligência artificial para deixar isso cada vez de mais fácil manuseio, isso é a grande questão, né? O médico não pode perder muito tempo ali naquele atendimento dele com ferramentas tecnológicas. Então, tem que ter usabilidade, isso vai ser essencial. Não é só transformar aquilo em informação e ter 50 páginas para ele ler, né, quando está na frente do paciente querendo fazer o atendimento. Tem que realmente ter uma usabilidade, aí entram disciplinas de UX, de UI, que vão ter que estar juntos dessa, vamos chamar, dessa inteligência, para que torne aquilo muito mais fácil, para uma tomada de decisão muito mais precisa, mais rápida, e para o início de um tratamento de uma forma muito mais precoce. Então, a grande questão é, sem dúvida nenhuma, essa unificação desse prontuário. Eu acho que tem que ser aí uma iniciativa pública, privada, o SUS com os players de saúde. Eu acho que está um pouco longe ainda a união dos players de saúde em relação a isso. Acho que está um pouco longe também o entendimento do paciente, dos direitos que ele tem, de começar a usar isso. A Lei Geral de Proteção de Dados já começa a ajudá-lo de uma grande maneira significativa, por exemplo, com a portabilidade. Não sei se todos sabem, mas você pode pedir igual linha de celular hoje com a nova lei. Você pode pedir para transferir os dados do centro diagnóstico A para o centro diagnóstico B, para o hospital A, para o hospital B. Você pode fazer isso como cliente. É um direito que você tem. Então, acho que vem muito de uma conscientização do paciente, vem muito de uma ação governamental top-down, de cima para baixo, vem muito da união entre os players,
para que isso possa ocorrer na prática. A gente teve um case muito interessante que mostra que tecnologia não é problema mais para isso. São outros critérios, são outras coisas que a gente tem que trabalhar. O case COVID, né? Em poucos dias, em uma semana, todos os players de medicina e diagnóstico do Brasil mandavam, de hora em hora, dados da positividade de testes de COVID no Brasil inteiro. E o SUS tinha isso quase que online. Olha só como que a tecnologia não é empecilho. E quando todos querem trabalhar em prol de uma causa, a gente consegue chegar lá. Então, acho que é essa força de vontade que a gente precisa ter de todos os players para que tenhamos uma saúde mais descentralizada, mais rápida, mais simples, menos burocrática, mais amigável, com menor custo e, no final do dia, sempre visando a qualidade do tratamento para o nosso paciente. E aí tem um lance interessante nisso, e aí eu quero chamar o Marcos aqui, que é a fricção em todo esse processo, né, Marcos? Uhum. Porque quando a gente fala em integração, a gente pensa, né, ou quando a gente fala sobre análise de dados, sobre o Open Health de maneira geral, a gente pensa em integração. E quando a gente pensa em integração, a gente entende que não dá para a gente admitir fricção nesse processo. Ou seja, não pode haver barreira. Todo mundo precisa estar na mesma página, todo mundo precisa alcançar o mesmo nível de maturidade para a gente poder gerar não só eficiência, redução de custos e afins, mas, sobretudo, segurança nesse processo. Porque a área de saúde ela só lida com dados sensíveis, né? Esse é um ponto. E daí a gente precisa ter essa visão. Então, quero primeiro entender de você o seguinte. Como é que a gente faz, nesse processo que o João descreve, para eliminar barreiras e aumentar a eficiência desse processo? Legal. Eu acho que é assim, Carlos, o João muito bem coloca aí que a gente precisa de uma colaboração entre todos, tá? A gente pega hoje o maior caso de sucesso de Open. Hoje a gente tem vários Opens, né? Open Insurance, Open Banking, agora estamos para Open Health. Só que aí, qual foi o grande sucesso? Open Bank. Mas eles têm a Febraban, que eles se unem e discutem entre os bancos o que é melhor para eles. Quando a gente vai para a saúde, a gente tem alguns aspectos que a gente tem que levar em consideração. Primeiro que, assim, um projeto de dados, ele tem que ser um projeto muito bem estruturado e ele não pode nascer só na TI. Ele tem que nascer na TI e na área de negócio. E a área de negócio de saúde, ela é muito vasta, porque não é só medicina diagnóstica, não é só hospital, não é só leito, são várias áreas que têm suas particularidades e elas têm as suas necessidades de dados. Então, assim, quando a gente fala em integrar, não é só integrar simplesmente o dado, a gente fala em integrar uma vida, né? A gente fala em integrar o prontuário médico desse paciente, a medicina diagnóstica desse paciente. O João muito bem fala que a parte de genética desse paciente é uma coisa que a gente não tinha e agora está passando a ter. Então, assim, a gente consegue fazer uma predição a nível genético. Então, assim, a coisa está evoluindo de uma forma tão rápida e tão grande. E, ao mesmo tempo, a gente não tem mais barreira tecnológica para impedir isso, mas temos a barreira do limite da lei, do limite do que a gente vai ou não poder compartilhar. E aí a gente precisa realmente de uma união de todos os setores, né? Todas as pontas da saúde, seja ela o próprio paciente, o hospital, o laboratório. E, assim, o João tem muita liberdade em falar nisso. É verdade, a gente precisa também de um apoio do governo para que isso aconteça, porque o governo tem que liderar essas iniciativas. É uma coisa que vai acabar reduzindo custo para todos, vai acabar melhorando qualidade de vida para todos e melhorando muito a expectativa de vida e a experiência do paciente em sua jornada de vida. Essa é a minha visão. Como é que a InterSystems atua para facilitar essa relação? Vocês acabam se tornando, de alguma maneira, um hub dentro desse processo, porque vocês conectam todas essas pontas, né, Marcos? Sim. Como que é essa atuação de vocês, tendo esse olhar que você descreve? Olha, veja bem, o
Carlos, a InterSystem, ela fornece ferramental, obviamente, a gente fornece ferramental, mas a gente tem também muita experiência de background, de trabalhar nesses tipos de projetos. A gente trabalha aí com o grupo Fleury há mais de 17 anos, entre outros laboratórios, entre outros hospitais, e a gente traz o que a gente acaba aprendendo no dia a dia, né? A gente tem um prontuário eletrônico, a gente entrega e integra prontuários eletrônicos. Nós temos uma ferramenta que se chama HealthShare, que é uma ferramenta específica para fazer esse tipo de integração, e a gente integra países, né? A gente integra o Chile, a gente integra o UK, estados norte-americanos funcionam com essa ferramenta. Então, assim, não é somente o dado, é mais do que o dado, é uma filosofia de busca pela visão total do paciente. Maravilhoso. Olha só, a gente tem muito mais para falar, vamos falar na semana que vem sobre governança, vamos também entender um pouquinho mais sobre como inteligência artificial nesse contexto do uso dos dados vem sendo aplicada para a saúde. Temos muitos assuntos, quero agradecer o Marco Simão e também o João Alvarenga, que estão comigo aqui nessa jornada, no nosso momento Data Insights, a InterSystems e a MIT Technology Review Brasil, desvendando o mundo do Open Health e os detalhes de todo esse processo que lá na ponta beneficia o paciente, mas vem promovendo transformações importantes em toda a cadeia. E é justamente isso que a gente tratou nesse segundo episódio. Os desafios, o que já vem sendo trazido como solução, tem muita coisa ainda pela frente. Quero saber se você, João, e se você, Marcos, seguem comigo aqui, porque na semana que vem tem mais, hein? Um abraço. Abraço. Um abraço a todos. Momento Data Insights, apresentado por InterSystems.